Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como é que vocês estão? Espero que bem, por aqui também tudo bem. Deixa eu abaixar para ficar mais no ângulo. Hoje é dia daquele faxinão. Sexta-feira é dia que eu coloco tudo para cima, né? Já tá aqui, ó. Meu sofá de pallet tá para cima. Tirei as cortinas. Eu vou fazer aquele faxinão de final de ano, algumas coisas assim, sabe? Vou lavar as cortinas, já tirei daqui da cozinha, dessa outra janela aqui. Tirei do meu quarto também. Dia de trocar roupa de cama, roupa de banho, enfim, lavar banheiro. Lá fora, eu vou ver. Não sei, talvez eu ligue a VAP hoje, porque ontem eu tive aquele problema com a elétrica, né? Ai, meu Deus. Vídeo cacetado ao vivo, caiu o pallet. Ainda bem que foi pra cá e não foi pra lá e me destruiu todos os meus tijolinhos. Vou ver se eu ligo a VAP hoje também, porque ontem, no fim, eles vieram, né? Nossa, meu óculos tá tão sujo que eu acho que. Deixa eu pôr o óculos porque eu tô muito, muito esbagaçada. E consertaram. Deram tipo umas 5 horas da tarde, sabe? Os moços bem bonzinhos. Era realmente problema. Era na rua, problema de elétrica. E consertaram, então tá tudo normal. Então acho que hoje eu vou conseguir ligar a VAP. Então hoje é dia daquele, né, fuá. Aí vocês vêm comigo, eu vou trazer vocês comigo, ou para estimular ou para desestimular de fazer alguma coisa, porque ainda para completar, tá um sol, tá um calor, eu já vi que hoje tá desse modelo. E como também minha esteira está quebrada, consegui que o moço venha hoje. Disse ele que vem hoje, não sei, creio, eu vi que hoje tem jogo do Brasil. Ele falou que vem à tarde, vamos ver como é que vai estar a coragem dele de vir consertar minha esteira, porque ele falou que era o único dia que ele tinha nesse ano. E aí, eu não vou ficar até o ano que vem sem minha esteira, né? Então, como eu tô sem minha esteira, eu, né, tenho que, esse tempo que eu fico na esteira, arrumar confusão pra minha cabeça. Vou também pegar essa cozinha, vou pôr abaixo, lavar azulejo, enfim. Sabe aquela faxina de cima pra baixo? Vou até pegar minha escada, porque olha como o meu teto é alto. Ele é de madeira, né? E lá em cima fica cheio de teia de aranha, sabe? Então eu vou a minha escada, nem com a minha escada e uma vassoura, e às vezes eu consigo chegar lá no teto mesmo. Deve ter uns 5 metros de altura. Vamos ver se eu vou conseguir, né? Não, eu consigo, né? Assim, me esticando bem, eu consigo, porque eu faço isso de vez em quando, né? Eu faço esse tipo de limpeza. Então hoje é dia. Aí vocês vão acompanhar aqui comigo o lerê da sexta-feira.
vez por mês, mais ou menos, eu hidrato as madeiras com óleo de peroba. Realmente esse Buda aqui vai ficando, chegando o verão, a madeira vai ficando mais ressecada. Olha como ele já tá ressecado. Não faz um mês que eu dei uma hidratada nessa madeira aqui. E aí eu uso esses papel toalha para fazer isso, porque aí joga fora, porque ficar lavando pano de óleo é muito ruim, né? Aí enquanto a mesa aqui absorve bem o óleo, eu não coloco nada em cima. Eu vou deixar esse Buda aqui, enquanto a mesa seca, né? Não fica manchado. Deixa eu pegar mais óleo porque acabou esse. Já tirei pó dessa parte de baixo porque ela é de laca, né? Então eu passo um paninho com Vidrex, sabe? Produto para limpar vidro, porque fica bem limpinho, tira todas as marcas assim. E agora aqui em cima acabou o meu óleo de peroba. Então eu vou passar lustramóveis mesmo, achei que eu tivesse mais um. Fui vendo, acabou mesmo. Aí os lustramóveis eu também passo com esse paninho aqui. Nossa, a Bela hoje tá de um jeito que, nossa senhora, viu? Vou trocar a água desse vasinho e colocar uma planta nova. Planta nova não, vou acrescentar uma florzinha dessa mesma folha aí, é aquela vermelha, sabe? Abri um monte de flor. Nossa, até ó. Fui no supermercado ontem, cliente, ainda olhei pro óleo de peroba e pro lustramóveis e acabei não pegando o cliente que tinha aí. Como, principalmente o óleo de peroba, uma coisa que eu não uso sempre, né? Eu perco meio controle de quanto tem, né? Aí hoje também eu coloquei alguns paninhos que eu gosto de deixar assim embaixo de alguns objetos de decoração, por exemplo, aqueles vasos ali, porque às vezes eles acabam arranhando a madeira, sabe? O ganesha também. Eu fiz algumas toalhinhas de macramê e eu deixo embaixo. Aí agora eu coloquei elas para lavar. O macramê tem que ser lavado na mão, tá? Se tiver alguma peça de macramê, jogo americano, alguma coisa assim, ele tem que ser lavado na mão, tá? Por causa da franjinha. Ela fica feia. Pra quem tem bicho, gato, né, que sobe nos móveis, o óleo de peroba é duas alegrias. Ela fica bonita a madeira, mas também ela é um verdadeiro super bonder de pelos. Então hoje é dia. Eu vou ver o que que a madeira absorve do óleo de peroba. Aí eu vou com um papelzinho desse e vou retirando o excesso, porque senão vira um verdadeiro super bonder de peso. E aí, se eles veem que eu ponho óleo de peroba, é que eles sobem mesmo, que é pra fazer. O que eles puderem fazer pra lascar com a minha vida, eles fazem, viu? Deixa eu colocar aqui. Agora eu vou. Já tirei pó de tudo, passei todas essas coisas aí. Vou passar um aspirador. Já puxei aquele, o sofá. Agora eu vou puxar esse aqui. Esse aqui é duro de puxar. É bem pesado. Mas primeiro eu passo o aspirador aqui na frente. Puxo ele, passo o aspirador para trás, passo o pano e volto com ele. Então é isso aí. A cozinha, o que que eu faço? Como eu tenho agonia de limpar o quintal logo, eu limpo primeiro sempre dentro de casa. Tá? E aí eu vou para fora.
como hoje eu tô com uma faxina mais demorada e tudo, ainda vou lavar o banheiro, eu vou começar lá fora. Então eu vou terminar aqui, lavar o banheiro, aí eu vou lavar lá fora o quintal. Eu tô pensando, acho que eu não vou ligar a VAP hoje, porque como eu quero pegar a cozinha também, aí depois que tá tudo limpo, eu vou com paciência na cozinha, senão eu fico limpando a cozinha nervosa que o quintal tá sujo, sabe? E o quintal sujo me dá agonia, tem que limpar logo. Então eu vou terminar aqui, essa é a sequência, vocês entenderam, né? Deixa eu. Vou passar o aspirador. Eu já passei pano aqui pra cá, pra nem ter pisar mais lá, né? Aí agora, até aqui, aí agora eu vou puxar esse móvel. Esse móvel é osso pra puxar, viu? Porque ele tem duas partes e uma depende da outra, sabe? A de cima, ela só fica em pé, essa madeira, em cima dessa de baixo. Então eu tenho que ir puxando por partes pra não. Não desaba tudo. Aí, o que que eu gosto de fazer quando eu termino? Eu passo mata barata, essas coisas, assim, inseticida, porque geralmente elas ficam assim escondidas assim embaixo, né? E agora começa o verão, começa a aparecer mais aranha barata, né? Então eu já passo aqui para ninguém ficar escondido aqui embaixo do pallet também. Quando eu limpo os quartos, eu também passo embaixo das camas, embaixo dos móveis, sabe? Terminei lá dentro, lavei os banheiros, o banheiro, né? E agora eu vou aqui pra fora, mas primeiro, antes de começar a limpar aqui, eu vou trocar. Lembra que eu mostrei os suportes de planta de macramê que eu fiz? Eu vou trocar aqui, tentar trocar com toda a delicadeza daquela dedo de moça, que ela é mais. Ela é muito delicada. Esse chifre de veado eu já troquei. Coloquei esse marrom, que é o que menos suja, né? E ela, como ela está fora do vaso, suja mais. Então eu coloquei esse marrom para não aparecer tanta sujeira. Esse aqui tá bom, não precisa, porque é cinza, né? Então você vê, cor escura, ela conserva mais. Esse também é cinza, tá bom. Essa aqui é nova, ainda não precisa. A Bela tá daquele modelo. Essa aqui, ó, que eu tenho medo de mexer. Vou até pegar uma tesoura, vou cortar aqui pra danificar o menos possível. Ah, olha, eu coloquei um filtro dos sonhos aqui. Ele deu uma cedida. Mas olha como ficou legal. Penduricalho pouco é bobagem, né, gente? Penduricalho pouco é bobagem. Conseguir fazer com menos dano possível.
furar isso aqui primeiro e depois colocar a planta, porque fica mais fácil. Agora ela aqui. Tirar essa água de passarinho daqui, que agora começa a bater muito sol à tarde. Então, vou colocar um lugar que bata menos sol. Não bata sol. Dá pra ver, é contra a luz, né? Não tem onde apoiar o celular ali na frente. Essa aqui da dedo de moça também tá feio. Eu vou trocar por essa laranja, que é ficar combinando aqui com a minha primavera. Vou tirar a era, porque aqui tá muito sol, ela não gosta. Vou colocar alguma outra que não fique tão prejudicada assim no sol. Olha só, outra coisa, né? E é mais alegre essa cor, contrasta bem nessa parede cinza junto com a primavera. E agora eu vou pensar que, qual planta que eu vou colocar aqui. Eu já vou até pendurar um macramê e já vou tô pensando qual que eu vou colocar, porque a era não dá. Gente, olha o que eu vi aqui, saindo duas flores nessa orquídea, primeira vez que uma orquídea minha refloresce. Olha que legal, quer dizer que elas gostaram desse arranjo aqui que eu fiz. Que linda. Gente, hoje o calor aqui, preciso regar bem as plantas. Essas ainda estão na sombra, mas eu vou regar as que estão no sol mesmo, as
sei que não é o ideal, mas como eu já acabei me atrasando, geralmente eu rego bem cedo, né? Por causa dessa faxinona aí. Quem mais tem ódio de esguicho quando dá um nó, hein? Pera aí que eu vou ter que tirar um nó. E olha que esse meu esguicho aqui é daquelas borrachas bem fortes pra já evitar isso. Porque dá uma raiva quando ele dá um nó assim. No fim eu desisti da VAP hoje. Já tá bem tarde. Já fiz muita faxina lá dentro. Ainda tem que pegar aquela cozinha ali. Olha, aqui eu coloquei aqui. Vamos ver se ela vai bem. Aqui dá aquela florzinha, tipo uma orquidinha, né? Aquela florzinha branca pequenininha. Vamos ver se ela vai bem no sol. Isso aqui é pitaia. Nunca deu flor, nunca deu fruta. Olha quanta mora tem aqui. Eu vou até colher daqui a pouco. Tá cheio de amora que já tá na madura, já tá. É. Pretinha. Regando aqui a horta. Eles gostam de bastante água. Olha o tamanho da minha melissa. Até trancei ela aqui nessa árvore. A erva doce, olha que enorme. Olha o manjericão. Hoje até vou colher e vou fazer um pesto. O ruim é que aqui eu não encontro. O certo do pesto é fazer com queijo feta, né? Aqui eu não vou encontrar nunca queijo feta. Mas com queijo meia cura também fica gostoso. Eu peguei uma muda desse croton aqui. Caiu um galinho. Eu enfiei aí na terra. Nossa. O breque desses ônibus aqui da minha cidade, meu Deus do céu. É, eu enfiei aqui na terra e foi pra frente. Até vou colher algumas flores aqui, vou colocar num vaso lá dentro, senão aqui nesse sol ela vai começar a ficar queimada, sabe? Arruda. Teve gato mexendo nesse vaso. Nossa, eu fico com uma raiva. Esses gatos, todo dia, eles ficam revirando o vaso à noite. Hoje tava uma sujeira aqui, já dei uma varrida. Viraram esse vaso aqui. Esse aqui também, reviraram tudo, jogaram tudo pra fora. Aqui tá a minha salsinha também, ó. Tiraram um monte de terra. Eu coloquei um alho poró e também uma taioba aí nessa terra. A taioba, ela não tem muita raiz. Então, só de você colocar em cima assim, ela já vai, viu? Essa trepadeira, como já tá grande, eu vou começar, eu acho que vou colocar ela ali no elemento vazado e vou começar a guiar ela, sabe? Olha o croton. Cores lindas. Taioba também eu vou colher hoje, porque se ela fica muito grande, ela começa a dar uma amargada. Quanto mais novinha a folha. E agora eu sei que toda semana eu consigo colher umas três pelo menos, então não tenho nem dó de colher, sabe? A lavanda. Quando a gente rega assim, só exala o cheirinho dela. Ela e a ruda. A ruda é outra que tem um cheiro forte, né? Como é lindo planta, não? Pronto. Aí agora eu vou lavar. Tô enchendo o balde. Primeiro eu rego tudo. Primeiro eu varro. Aí eu rego todas as plantas. Molho o chão. E aí eu encho uns dois baldes de com sabão e cândida, né? Cloro. Pra lavar aqui, né? O terraço e o chão lá na frente. Porque os cachorros, deixam melhorar a luz. Vou também melhor. O chão lá na frente, eles vêm aqui pra frente. Ontem à noite eu deixei e hoje de manhã eles fizeram xixi. E também eu tenho que tirar o pó, vocês viram? Porque passa muito caminhão aqui, né? A rua é uma avenida, né?
e carro e tudo. Então sempre tá aquele chão assim, falando, os calços ficam sentindo aquela poeira no chão. Aí eu lavo todo dia. E varrer não tira, só jogando água mesmo, pra baixar essa poeirada aí. Agora eu vou esfregar o chão e depois passar o rodo. Minei lá na frente e agora vamos aqui para trás. Vou tirar aquele fundo da gaiola de palestra. Ele tá lá na árvore. Tá desde cedo lá na árvore. Aí eu coloco esse fundo de novo para evitar de cair muita sujeira no chão. Se bem que não adianta muito porque o palestra, ele come só pra, aqui na porta já tá com tudo. Aqui eu molho o chão, aí depois eu venho com um balde com produto, tá, jogo aqui e esfrega e puxa, aquela coisa, todo dia é isso, todo dia. Tô lavando bastante roupa, até tem um cesto aqui já pra eu pendurar. Fazendo aqui, Totozinho. O que você tá fazendo aí? Na samambaia. Quer tomar banho? Você quer tomar banho? Por que você tá na samambaia, palestra? Posso saber o que você tá fazendo aí? Vamos tomar banho? Nesse calorão. Ah, já abriu a asa. Eu já abri a asa, que eu quero tomar banho, mãe. Ai, que gostoso esse banho, mamãe. Que banho gostoso. Só queria saber o que você tá fazendo aí na samambaia. Hein? Vai lá pra tua árvore, vai. Tá bom de banho ou o que mais? Hein? Quer mais banho, Totó? Quer mais? Como eu gosto. Ai, como eu gosto de banhinho. É palestrinha. Agora volta pra tua árvore. Não sei o que você tá fazendo aí, não. Fazendo a poda na minha samambaia, né? Te conheço. Tirei ele lá da samambaia. Olha como ele gosta. Ai, que coisa mais linda, palestrinha. Como eu gosto de tomar banho, mamãe. Vamos lavar o chulé. Vamos lavar o chulé do palestrinha. Hein? Tá bom, né? Tá bom? Tá bom? Quer mais? Hein? Quer mais? Vem, palestrinha. Pegar minha grama. Deixar aqui um pouco. Já lavei as cortinas. Acabei de tomar um banho. Cabelo molhado. E vou pendurar. Eu penduro molhada mesmo. Porque com esse calor que está hoje. Está uns 32, 33 graus aqui. Acabei de tomar banho e já estou suando. Seca na hora já pendurada aí. O meu varal tá cheio, porque eu lavei um monte de roupa. Bom desse calor é que seca rapidinho, né? Daqui dois palitos tá seco. Então eu já vou pendurando aqui.
Coloquei essa também, aquela. Aí agora preciso pegar essa cozinha aqui. É, eu lavei a cortina também, já tá lavadinha aqui, mas eu quero primeiro limpar os vidros e os azulejos, tudo, e por último colocar a cortina. Tô até com a escada aqui, tá faltando é coragem, viu? Tá faltando coragem, mas tem que ir, né? Fazer o quê? Deixa eu ligar a luz aqui. Não altere nada a luz, né? Um pouquinho. Vamos lá, não tem pra onde correr. Vou começar a tirar todas as coisas das janelas, porque eu gosto de lavar as janelas com detergente mesmo, sabe? Que tira a maresia, que fica... Eu não sei, esse negócio de paninho com produto pra limpar vidro, pra mim fica embaçado. Não sei o que acontece. É porque eu moro na praia, que a maresia embaça mesmo, né? Então, vou retirar toda aquela parafernália que tem ali, colocar aqui para baixo. Essas xícaras, elas ficam penduradas aqui nessa janela. Como eu tirei a cortina para lavar, eu lavei elas também, elas já secaram. Vou retirar tudo isso aqui para poder ir lavando ali, limpando aqui. Vou indo por. O bom é que a minha cozinha é pequena, né? Rapidinho, eu consigo dar conta disso aqui. Então, vamos lá. Azulejos aqui também eu lavo assim. Sorte que eu encosto quase no teto, sabe? Eu pego a escada só pra depois conseguir chegar até aquela de vizinha ali, mas o teto é baixo aqui. Vou tirar esse enfeite, vou lavar também. Então, aí assim, agora eu seco aqui. Eu vou indo por partes, aí eu volto com tudo pra cá, porque ela é pequena, então eu tenho que ir fazendo aos poucos, né? Pra agora começar essa outra janela, e assim eu vou. Deixa eu já lavar essa janela aqui, onde dá em cima dessa mesma. Ixi, tá tendo o jogo do Brasil, pela gritaria, acho que fez gol. E aí é que começa o meu problema com a dela. Então eu lavo aqui. E agora eu enxago e essa parte tá limpa. Então eu tiro o excesso com aquele pano, aí agora eu pego um outro pra deixar bem sequinho e voltar com as coisas pra cá. Mas antes de eu retornar com as coisas pra cá, eu vou lavar tudo isso. Aquela minha caixa de... A minha caixa de temperos, eu lavo. Deixa eu primeiro voltar com as máquinas, que não precisa ser lavada, né? As máquinas eu tô sempre limpando, né? Essa aqui eu sempre limpo. Tem que tirar pó e tudo mais, né? Elas estão sempre limpas. Mas como eu limpei, como eu lavei a janela, né? Tem que retirar essas máquinas. Aí eu aproveito e passo um paninho só pra... café aqui das Três Corações, eu quase não uso. Essas coisas pra cá. E agora eu vou lavar com a minha... meu porta-talher. Deixa eu trocar a água dessa planta.
cá. Desculpa o barulho, mas tive que ligar o ventilador. Acabei de tomar banho, já tava toda suada, esbudegada. Aqui é um álcool perfumado, tem um cheirinho de citronela. Aí eu vou passar aqui. Guardo alguns chás que eu compro lá na loja de produtos naturais. Esse aqui é de, acho que é de hortelã, mas tá até antigo, porque eu tenho hortelã aqui, eu quase nem uso, eu prefiro usar o meu que é fresco. Mulungu, quem tem problema com insônia, mulungu é muito bom, viu? Ele relaxa, ele tira ansiedade. Livros, agora eu vou lavar essa parede.
Daqui pra baixo eu lavo. Porque como aqui tem essas prateleiras de madeira, não fica molhando muito, sabe? Então, é, do mesmo jeito, detergente. Uma esponja pra tirar a gordura. Se bem que tá limpo, viu? Não tem muita gordura aqui, porque eu não faço fritura, né? Então, não fica engordurado, mas... De vez em quando eu gosto de dar uma lavada aqui. Embaixo da pia, eu limpei de semana passada, então hoje eu não vou estar retirando tudo e limpando, sabe? Porque embaixo da pia eu lavo com maior frequência, porque é aberto, né? É com cortina. E aí eu... Tipo, de 15 em 15 dias eu tiro tudo e limpo. Como eu lavei semana passada, não tem necessidade de estar fazendo isso hoje. Vocês não reparam os trajes, tá? É traje de faxina. Eu tomei banho agora, mas tá... Olha o calor que tá aqui, gente. Aqui não tem como se vestir sem ser esse tipo de roupa. Esse fio aqui é pra ligar o ventilador, tá? Vou tirar aqui minha agenda, essas coisas assim. Não tem nada a ver aqui. Essas partes aqui do fogão meio que tão limpas, né? Porque assim não faço muita fritura, essas coisas, né? Terminei, tudo brilhando. Ai, no calor tudo é mais difícil, né? E eu ainda já fiz um faxinão hoje, nesse calor lá. E é bem na hora do jogo agora, tá uma barulheira, deve ter ganhado o Brasil. Então, finalizado. Pronto, tudo arrumado, tudo limpo. Cortinas, tudo, tudo, tudo. A Dona Bela está ali, porque está soltando fogos e ela já se escondeu. E tem outro humilhante ali embaixo daquela mesa ali também, o Sr. Pepe. Morrendo de medo dos fogos. Pelo barulho, acho que o Brasil deve ter ganhado. Sentei. Terminei. São 3 horas da tarde. Pelo barulho, acho que o Brasil ganhou, né? E a Bela tá escondida aqui, os cachorros estão morrendo de medo. Pelo jeito, o Brasil deve ter ganhado. Porque durante o jogo do Brasil, eu tava lavando ali a cozinha. Gente, tá um calor. Mas tá um calor. Peguei o ventilador. No fim, eu tive que ligar o ventilador. A janela da cozinha tá emperrada, não consigo abrir. É um abafamento aquela cozinha. Pelo menos eu finalizei isso, limpei teto, limpei, assim, sabe essas coisas? Chata, cozinha, chato, ficar tirando as coisinhas, né? Fiz essa boa faxina lá fora, que eu nem filmei tudo porque é tanta coisa e eu acabo esquecendo, né? Ficar lavando lá fora também, né? Pouquinho, pra ver se, não sei se eu estimulei vocês ou desestimulei vocês a fazer alguma coisa. Nesse calor aqui, não estou recomendando esse tipo de coisa, porque tá
Tá osso, mas eu tinha que fazer, né? Aí agora eu vou lá pro ateliê, vou levar o ventilador junto, porque o sol tá entrando ali pela janela. Nossa, o calor que faz ali à tarde é insuportável. Vou levar esse ventilador e tem mais outro lá, já vou ligar logo dois. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo, tchau, tchau.